Dicas de saúde. Mesmo com protetor, use chapéu de abas grandes para cobrir todo o rosto e óculos escuros quando houver sol intenso. É aconselhável usar batom com filtro solar ou protetores labiais com fator de proteção solar 15 ou 20 e reaplicar ao longo do dia. Já na praia, devemos aplicar de 2 em 2 horas. Para o rosto e o pescoço, a quantidade de filtro solar ideal para garantir eficácia satisfatória deve ser de mais ou menos 1/2 colher de chá. As dicas de saúde de hoje são oferecimento Rock Minesol.